O Atacadão Padre Cícero oferece o menor preço em peças, tintas e latarias para oficinas e autopeças. Atacadão Padre Cícero tem tudo para oficinas e autopeças na Gomes de Matos 1337. Exige o melhor café para você e sua família. Exige café Serra Grande. Serra Grande, café puro. Agora na Churrascaria Parque Recreio, você paga com cheque para 80 dias. Churrascaria Parque Recreio, a melhor picanha argentina vendida no Ceará. Lojas Paraíso, onde o melhor pedaço é o preço. Você compra, paga visto e até 36 fixas. Puxa, beleza. Que plano pai d'égua, hein? Só na Paraíso, Boninho. Ave, mãe. O campeonato da Liga lá no bairro do Rodolfo Teófilo prosseguiu sábado à tarde e domingo pela manhã. Ah, negócio de pela manhã é lá na Liga do Rodolfo Teófilo. Sábado à tarde tivemos Natal 0, Mário de Andrade 1, São Gerardo 1, Gonçalves Dias 1. Domingo pela manhã, Palmeirinha 1, Independente 3. Rodolfão 0, Humberto Monte 1. O aviso do nosso amigo, querido amigo Washington. Olha, a gente estava discutindo com relação a futebol à tarde, futebol pela manhã. Eu sempre também defendi, futebol é coisa de domingo à tarde. É mesmo. A verdade é essa. Se tem televisão, bota para 16 horas. Mas é diferente. Domingo, rapaz, você fica totalmente deslocado. Agora, o que eu temo é que em nome de uma ideia dessa, sabe o que é que pode ter? Viu, pessoal? Olha o que eu estou te dizendo. Vamos botar pela manhã um jogo, botar outra tarde, é passar o dia todo no estádio de futebol. Leva logo rede, colchão, pronto, passa a morar lá debaixo das arquibancadas. Olha o que eu estou dizendo. Que o Clóvis Dias acha que é uma extraordinária ideia, briga por essa ideia, e daqui a pouco ele morreu, eu vou querer meu jogo pela manhã. E aí? Aí você tem toda uma estrutura de rádio, evidentemente, que acompanha quem pode. Mas que é um desconforto, é. Não, essa é a menor dúvida. Você tem que ficar de manhã e de tarde, é pra com a mala nas costas, atrás de futebol. O perigo é esse. Olha o que eu estou te dizendo. O negócio é muito sério. Mas vamos lá. Muito bem, Faustino Chaves está chegando para destacar novidades do peixe milagroso da Barra d'Ali. Faustino Chaves. Marcando presença aí, abraçando a galera do Ferroviário Atlético Clube, falando em nome das farmácias Curativa, onde você compra o seu remédio, tem 15% de abatimento e ainda recebe um vale transporte. Logo após o jogo de ontem, diante da representação do Ceará, os jogadores do Ferroviário foram liberados com ordem de apresentação para logo mais 16 horas na Vila Olímpica Elzica Brau para uma revisão médica. Logo após essa revisão, Fernando Pimentel vai comandar um trabalho com bola para quem não participou dos 90 minutos no compromisso de ontem. De antemão, a gente diz que nenhum jogador deixou campo com problema de contusão. Eu volto logo mais, Messias, Júlio Salles e Wilton Bezerra. Isso, grande garotinho, só valeu. Agora são 11h45, grande Reginaldo Regis. Com você. O povo tá animado, tem gente pra todo lado. Até o chão já foi molhado pra poeira se afendar. Só falta a morena do meu lado. E o dedo levantado que é da trama até chegar. Quem sucede já pediu. Brahma chope, Brahma chope. Brahma chope, Brahma chope. Brahma chope, Brahma chope. Penso cerveja pediu. Brahma chope, Brahma chope. Cerveja, é Brahma. Na Serbrasa, você tem super promoção Bosch. Máquinas em 1 mais 6, 7 pagamentos sem juros. Serbrasa, financiamento próprio. Você equipa sua indústria ou oficina sem comprometer seu orçamento. Máquinas de solda ESAB, compressores, guinchos, prensas Schultz, correias, abrasivos, encerados e tudo para sua oficina. Estacionamento no subsolo com mais de 1.000 metros quadrados. Serbrasa, Rua Senador Pompeu, 716, telefones 211-9611 e 211-3110.